Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Querido irmão, querida irmã, querido amigo e amiga, que alegria, São José, Pai adotivo de Jesus. Nós podemos dizer que também é nosso Pai, nós podemos dizer que é nosso irmão na fé. E hoje nós começamos mais uma novena dedicada a São José. Seja muito bem-vindo a você que assiste os nossos vídeos pela primeira vez. Muito bom receber você novamente, você que já reza conosco. Você já conhece o nosso jeito de rezar, a introdução do padre, a oração, depois o Pai Nosso, Ave Maria, o momento da prece. Depois nós temos a meditação, depois nós temos a nossa música. Vamos mergulhar na vida de São José e vamos viver profundamente esta novena, pedindo a intercessão do Pai adotivo de Jesus. Seguramente você tem intenções que só Deus pode lhe ajudar. Seguramente você tem preces para apresentar a Deus. Agora nós vamos rezar. No momento que o padre disser em silêncio, apresente a Deus a sua intenção. Você vai fechar os seus olhos e vai dizer a São José: São José, aqui está, cuide. Vamos fazer oração. Oração a São José. Ó São José, cuja proteção é tão grande, tão forte e tão imediata diante do trono de Deus, a vós confio todas as minhas intenções e desejos. Ajudai-me, São José, com a vossa poderosa intercessão, a obter todas as bênçãos espirituais por intercessão do vosso Filho adotivo, Jesus Cristo nosso Senhor, de modo que, ao confiar-me aqui na terra ao vosso poder celestial, vos tribute o meu agradecimento e homenagem. Ó São José, eu nunca me canso de contemplar-vos com Jesus adormecido nos vossos braços. Não ouso aproximar-me enquanto ele repousa junto do vosso coração. Abraçai-o em meu nome. Beijai por mim o seu delicado rosto e pedi-lhe que me devolva este beijo quando eu exalar o meu último suspiro. São José, padroeiro das almas que partem, rogai por nós. Agora em silêncio, apresente a Deus, por intercessão de São José, a sua intenção para esta novena. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai amado. Esse é o tema do primeiro dia da nossa novena, São José, Pai amado. São José, Pai de Jesus. Jesus, que é Deus que se fez homem, o Filho se fez homem, recebeu o nome de Jesus. O Filho quis ter um pai adotivo que recebeu o nome de José.
E veja, mesmo São José sendo mortal, sendo um homem que pecou, que teve falhas, Jesus chamou José de pai. José seguramente ele se sentiu muito amado. José seguramente ele se sentiu muito querido. José seguramente ele se sentiu uma pessoa singular. Quando nós dizemos São José, pai amado, o padre gostaria, nesse primeiro dia da novena, dizer para você: você também precisa se sentir amado. Você também precisa se sentir importante. Deus, ele é tão criativo, parece que às vezes é tão brincalhão, que ele vai descobrindo meios, pessoas e jeito para mostrar como que ele é cuidadoso e carinhoso com cada um de nós. Palavras da Bíblia: Deus não dá uma cruz maior do que a nossa força para carregá-la. Os nossos problemas, as nossas dores, não é para nos destruir. Às vezes parece que Deus é aquele homem maldoso. Deus, às vezes, parece que é aquele pai cruel que dá aquele problema para nos castigar. Tente entender o que o padre vai dizer. Problemas não existem para nos castigar. Problemas, desafios existem para nos salvar. Talvez você estava se perdendo. Talvez você estava errando o caminho. Talvez você tinha até uma vida tranquila, uma vida serena. Parece que tudo ia bem, mas você estava indo para o inferno. E aí Deus permitiu uma situação para te salvar. Quantos pais que eu já vi, quantos casais que eu já vi se santificar depois que tiveram um filho com uma necessidade especial, não pode usar o termo deficiência, mas você entende, com uma limitação física, se salvaram, por quê? Porque ficaram mais caridosos, tiveram mais paciência, deram a vida por aquela criança. Querido irmão, querida irmã, Deus te ama e guarde no seu coração. Deus te ama de duas formas: pelas muitas coisas boas que Ele te dá, por esse vídeo que você está acompanhando, por aquilo que você tem. E Deus te ama também pelos desafios, pelos problemas que Ele coloca, ou Ele permite que você tenha. Por quê? Porque eles vão santificar, eles vão, palavra essa, eles vão te salvar. Os nossos problemas existem para nos salvar. Se sinta amado. Segure na mão de São José e diga assim: São José, quando o Senhor estava dormindo, o anjo apareceu. Mesmo dormindo, o Senhor acreditou. São José, me ajude. Se você tem uma imagem de São José, deixe a imagem de São José em um local perto de onde você vai fazer essa novena. Se você quiser, eu aprendi isso com a minha mãe, não é superstição. Se você quiser, escreva a prece que você apresentou a Deus agora há pouco. Escreva a prece, escreva. Depois da novena, pega um papel, uma caneta, escreva a prece. Coloca lá debaixo de São José. Coloque lá debaixo de São José. E vamos acreditar que Ele está intercedendo por nós. São José, pai amado. Você, filha. Você, filho. Também amado de Deus. Persevere nesta novena. Cada dia uma característica, cada dia um aspecto diferente da vida de São José. Cada dia um tópico que mostra como que São José foi pai. Primeiro, pai, antes de fazer, ele recebeu o pai amado de Jesus. Querido irmão, querida irmã, que Deus te abençoe, que Deus te proteja. Se você não é inscrito no nosso canal, faça sua inscrição. Ajude outras pessoas a se inscreverem. Ajude esse vídeo a chegar a muitas pessoas, para o YouTube perceber que pessoas gostam desse vídeo, desse canal, e indicar esse vídeo, esta novena, para outras pessoas. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, e vamos perseverar. Até amanhã, se Deus quiser. Por intercessão de São José, que Deus te abençoe e te proteja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em sonho, um anjo de Deus, pura luz, contou quem seria o pai de Jesus. Justo, seguro e firme na fé, por amor aceitou a missão São José. Em silêncio, louvando a Deus com fervor, sincero e leal, sempre pronto a servir, carpinteiro humilde na terra, um bom pai, cuidou de Maria sem nada pedir. Na imensa presença de Deus, queremos teu exemplo seguir, filhos sempre dispostos a ouvir, pais melhores a
havemos de ser. Na imensa presença de Deus, queremos teu exemplo seguir, filhos sempre dispostos a ouvir, pais melhores havemos de ser. Silêncio louvando a Deus com fervor, sincero e leal, sempre pronto a servir, carpinteiro humilde na terra, um bom pai, cuidou de Maria sem nada pedir. Na imensa presença de Deus, queremos teu exemplo seguir, sempre dispostos a ouvir, pais melhores havemos de ser. Na imensa presença de Deus, queremos teu exemplo seguir, filhos sempre dispostos a ouvir, pais melhores havemos de ser. No céu, vamos ter.